conseguindo manter as possibilidades de chegar à Série A em 2024. Esse é o panorama, tá bonito o clima. E aí o Léo Gamalho, um dos destaques do Vitória nessa edição da Série B, e como era esperada a linda festa do torcedor do Vitória. Gostou? Esse é o clima! Já já tem Vitória e Vila Nova, vamos ouvir no Nacional.